Bom dia, começando mais um vlog aqui no canalzinho, são 6h05, tô aqui comendo ovos mexidos e banana e meu café. Hoje começa a ortopedia, tem que estar lá às 7h. Se inscreva no canal, gente, deixa os comentários aqui pra divulgar o vídeo, deixa seu like, compartilha com todo mundo que você conhece e bora! Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted. Gente, tô em casa, vim comer aqui porque o pessoal ia comer na saúde pública. Eu não gosto de comer no bandejão. E aí eu não ia comer no Asi, só eu, né? Aí eu vim pra casa, já que eu tinha comida pronta, porque de qualquer forma eu ia esquentar a comida. E aí eu falei, ah, vou comer na minha casa, né? Já que eu já tenho esta opção. E agora vamos papar. Depois esticar o corpo, uma hora tem que estar lá de volta. E amanhã eu tenho plantão 24 horas na Ortop. Povo, me troquei, já fiquei com roupa para a academia. Vamos lá agora. Então, a gente vai ter agora uma aula de otorrino de epistaxe. E aí, parece que dura da 1 às 5. Mas, por precaução, eu já tô indo com a roupa. Porque dependendo da hora, eu vou pra academia. E aí, eu faço aparelhos antes do fit dance. Vamos ver como que vai ser. Vamos ver. Preciso ainda estudar hoje. Vambora, Brasil. De uma princesa de manhã para uma atleta hoje. Essa máscara deixa a gente tão bonito. Povo do céu, não me matem. Esqueci de filmar um pouco da dinâmica que a gente teve de epistaxe quando sai o sanguinho do nariz. Mas eu tirei foto, vai lá no Instagram. Agora eu tô indo pra casa mais cedo do que eu imaginava. E como eu vou fazer o fit dance depois da academia, não compensou ir agora. Então agora o que nós vamos fazer? Estudar, Brasil. Vamos lá, bora. Galerinha, voltei do fit dance. Nossa, ainda bem que não tinha muitas músicas novas, porque senão eu ia estar muito perdida. Pera aí que eu vou... Gente, eu vou agora estudar ortop e eu acho que vou fazer online. Não vou fazer nas minhas fichinhas. Porque, tipo, ortop eu acho que é tipo dermato, é muita imagem. Que nem dermato. Ano passado eu consegui fazer meu resumo de tudo. But não tem umas fotos coladas. Porque é muita foto, sabe? Ai, mas eu também não sei o que eu faço. Ou continuo a mãozinha. Vou ver como que é a aula primeiro. Porque, senão, depois, eu quero... Se eu passar na residência esse ano, eu quero muito dar pra alguma pessoa que entrou na faculdade ou que vai prestar esses negócios. Então, é isso. Bom dia. Odeio esperar o elevador, ele sempre passa. Bom dia, bom dia. Hoje é terça-feira. Hoje eu tenho plantão 24 horas. Espero, dizem as más línguas, que nós não ficamos 24 horas, que eles liberam a gente. E a gente fica sobre aviso em casa. Vamos ver se é verdade. E é isso, povo. Bora, bora, bora. Meu Deus, eu coloco a minha lancheira com minhas comidas do lado da minha bolsa. Eu tenho a capacidade de esquecer. Agora tô esperando o elevador de novo.
joking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rival. Gente, agora acho que são meio de meia. E eu cheguei aqui no IOT pro plantão. Meu plantão era desde as 7 da manhã. Mas eu tive aula a manhã inteira. Aí quando acabou já era o horário do almoço, fui pro almoço. E agora estou aqui. Mas agora bora lá, vamos ver como que vai ser este dia. Estamos indo até o Incor fazer uma interconsulta. Ai, ai. Hoje o dia vai ser de caminhada. É pra gente estar na porta, mas não tem paciente. Que eu tomei todo o meu sucão. Agora eu tenho que fazer um xixizinho pela terceira vez. Pelo menos esse estágio tá me mantendo hidratado. Porque o pouco conhecimento que eu obtive foi do residente legal que quis ensinar alguma coisa. E só. Que delícia, Brasil! Gente, são 10 horas da noite. Estou chegando em casa. Vou tomar um banho encapotado. Porque amanhã 7 horas tem que estar lá novamente. Eita, eita, eita. Isso aí. Bom dia, amores. Bora para mais um dia. Hoje é aula de otorrino e aula de ortop e casa. Hoje eu pretendo dar um jeito nessa casa, estudar. Ops. É, dar um jeito nessa casa, estudar e ir no Fit Dance arrumar minha mala, porque amanhã eu vou para aula e vou direto para Sorocaba. Tô tentando falar bastante, porque esse vlog vai acabar mais cedo. Ah, deixa eu falar um negócio pra vocês. Uma das perguntas que me fizeram aqui no YouTube é o que eu pretendo pro ano que vem. Se eu pretendo trabalhar, se eu pretendo passar uma prova de residência. Assim, gente, eu tô estudando pra passar na prova de residência. Eu queria começar a residência, mas é muito difícil. São 10 vagas, é uma nota super alta. É, o internato nosso é muito, muito pesado. Eu não sei se eu consigo fazer as duas coisas bem. Então eu tô focando mais no internato, mas eu tô estudando o máximo que eu consigo. Tirando que PSC foi um caos, peraí. E assim, se eu pudesse escolher, eu ia direto pra residência. Mas não é uma escolha, eu tenho que passar na prova. Então se eu passar a residência, se eu não passar a trabalhar e fazer cursinho pra passar na residência. Esses são os objetivos. Mas vou continuar onde eu moro, tudo vai ficar igual. Gente, hoje é meu dia de princesa. Ai, tô em casa, vou descansar, são 10 e pouquinho. E aí depois eu vou acordar, almoçar, estudar. E aí eu vou no Fit Dance arrumar mala, porque amanhã eu vou para Bauru logo, direto da aula. Então é isso. Um dia de luta, um dia de glória. Bora, bora pro Fit Dance Brasil. Bom dia, bom dia. Hoje, quinta-feira, é o último dia, que é feriado. Hoje a programação é: vou pra aula agora cedo, tenho duas aulas, uma de otorrino e uma de ortop. Fui pra casa fazer minhas malas, almoçar e ir pra rodoviária. Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go. So just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things. Realize something needs change. Cause I know you got me fucked up. Let me show.
gente indo para a rodoviária com a mochila, bolsa e a roda, a mala. Espero não estar esquecendo nada. Cadê a máscara? Né, transporte público. Bora lá. Gente do céu, cheguei aqui em Sorocaba, rezando pra não chover, porque eu tive que andar 3 longuíssimos quarteirões. E vou comer agora aqui no Habib's, negócio árabe, entrada, e suquinho de morango. E aí? Demorou 2 horas e 20 a viagem. Sempre que eu venho pra Sorocaba eu me lasco, nunca é uma hora e meia, 1h40. E aí eu vim dormindo. Ainda bem que eu acordei prestes a descer onde eu tinha que descer, que não era na rodoviária. Eu espero que essa música não corte, senão eu vou ter que tirar essa parte. Povo, cheguei aqui em Bauru, deu tudo certo, então agora vamos todo mundo aproveitar o feriado. Por isso, acabamos por aqui essa semana, se inscreve no canal, deixa seu like, acompanha lá no Instagram que tô fazendo várias pesquisas com vocês pra gente tá cada vez mais próximo e tá prestes a bater 10 mil aqui e vou fazer uma live lá, tá bom? Então, beijos!